está dando as caras e a gente está muito feliz, porque começam aqueles passeios na serra, aquele friozinho, e eu já estou, ó, devidamente aquecida de Anselme aqui na Pimenta Rosa. Olhem que lindo, gente, isso aqui é uma manta que funciona quase como um casaco. Eu achei ele incrível e vocês não têm noção o que é o toque. O toque é uma coisa assim de louco, parece um cachemir. Ele é muito gostoso e super fino, não é? A gente, nós vamos ver na nossa modelo uma outra cor. É uma peça super versátil, ó, prática, que tu fica aquecida como se estivesse com um casaco, mas não te sente amarrada num casaco, assim, com as mãos livres. E a Pimenta Rosa recebeu muita coisa. A Ana está em viagem e me deixou a missão de mostrar algumas coisas para vocês. E eu quero mostrar algumas coisas que a gente ainda não mostrou no programa e que chegaram. Eu amei esse chemise aqui, que eu achei ele super alinhado, chique. Dá pra colocar com um colete, uma botinha, que ele fica maravilhoso. Uma outra peça incrível que chegou, já que estamos falando de preto e branco, é esse casaqueto aqui. Olhem o que é esse casaco, gente. Ele é todo quentinho, é perfeito agora para os nossos passeios de final de semana. E aqui, ó, tudo isso aqui é novidade, é a peça já de inverno, de outono e inverno. Esse aqui também é uma peça incrível, ó, que é um casaco preto. Atrás ele não tem a estampa em todo ele. E deixa eu ver, este aqui eu também queria mostrar pra vocês, que eu achei lindo, que é um colete. Esse aqui tinha o casaco, mas o casaco já não tem mais. E tem aqui, ó, gente, duas peças que eu achei a estampa maravilhosa, que é uma mistura de estampa, que tem o print animal junto com o listrado, com o poá, o floral. Olha aqui, ó, na versão camisa. E olhem o que é esse vestido, né? Esse vestido tá simplesmente maravilhoso, não é, gente? E essa aqui também é uma peça que eu achei linda, que é esse coletão aqui. Olhem que colete maravilhoso. Ele é todo de tricô atrás e na frente ele é de pele. Esse colete cairia super bem com aquele vestido que eu mostrei pra vocês e também com aquele preto e branco que eu mostrei lá no início da matéria. E agora nós vamos ver a nossa modelo, que eu copiei a nossa modelo. Anandria, o que é isso aqui, Anandria? Não, é demais, né? Essa é a versão branca desse mesmo que eu estou, ó. É. E a Anandria tá com o branco, com uma basiquinha branca. Minha Vocês branca. Têm muita basiquinha aqui, não muita. É? Uhum, é um dos carros-chefes aqui da Pimenta Rosa. Isso mesmo, ainda mais agora que não esfriou totalmente, né? Claro. Então a gente quer uma coisa mais básica e pode colocar essa peça aqui que é super quentinha. Perfeito. Não, e olhem a calça da nossa modelo. É. Essa aqui é uma das calças preferidas minha, porque eu amei essa calça desde a primeira vez que eu vim com esse, com essa listra lateral, que eu acho que dá aquela pegada mais esportiva, mas que alonga, deixa a gente chique. Isso. Bacana, não é, Anandria? Uhum. E agora, ó, a nossa modelo vai trocar de roupa enquanto eu mostro outras peças pra vocês. Olhem esse casaco aqui, ó. Que peça bárbara, toda tipo uma camurça, tá? No tom, que vai ser o tom do inverno, que é o camel. Olhem esse colete aqui, com essa blusa de tule. E eu quero mostrar pra vocês este vestido aqui, ó, que é um vestido de tule com anágua. A anágua tem outras cores de anágua que dá pra gente incrementar e parece que é outra roupa. E aqui nós temos mais uma opção, ó, de colete com uma blusa mais fininha em anágua. Bom, a Anandria agora vem com vestido de tule e uma anágua, não é, Anandria? Isso. Gente, olhem aqui, o que eu falei pra vocês antes. Aqui ele está, é o mesmo vestido com anágua verde. E já muda, não é? Porque esse verde puxa aqui, uhum. Esse rosinha, parece que a roupa, ela predomina no rosa, no rosa, não é? Rosa, isso mesmo. E tu consegue fazer várias composições, não é, Anandria? É. E o que dizer deste colete incrível? Olha aqui, ó, com pele, com tricô,
E é perfeito pro nosso inverno, que já não é tão frio, não é, Nandre? Isso mesmo. Eu acho que é um grande quebra-galho, porque com um colete tu pode jogar uma jaqueta por cima e tu tá quentinha, ah, quentinha e super bem vestida. Isso mesmo. Pimenta rosa. Arrasa, né? Arrasa. Pois é, e eu tô super feliz, ó, com o meu, que já está indo comigo. Que eu amei de paixão. Ana, super bom gosto. A Ana tem um gosto, assim, tem. Super apurado. Escolha dentro das peças. Vamos convidar, então, as pessoas. Imagina eu hoje convidando junto com a modelo, não é maravilhoso? A Pimenta Rosa fica aqui na Silva Jardim, passando o Zafari da Anitta, do lado esquerdo, não é? De entre a Anitta Garibaldi e a Eudoro Berlin. Que qual é o número aqui, Ana? 441. 441. Tem manobrista, tem estacionamento e tem uma loja linda de morrer esperando por vocês. Isso aí.